Parece impossível, mas existe uma cachoeira que sobe em vez de cair. Na Austrália, ventos fortíssimos empurram a água de volta para o alto, criando o efeito surreal de uma cachoeira invertida. O fenômeno acontece em falésias com ventos que chegam a mais de 100 km por hora, fazendo a água subir como se desafiasse a gravidade. De longe, parece até um vídeo em reverso, mas é 100% real e natural. Curtiu essas curiosidades incríveis? Então deixa o like, se inscreve no canal e compartilha para espalhar o conhecimento pelo Brasil e pelo mundo. Isso ajuda muito o canal a crescer e alcançar mais pessoas. Até o próximo vídeo.